Fala galera aqui, quem fala vagabundo manos, com mais um vídeo de Fortnite. E Gurizada hoje de manhã, além de ter liberado os desafios do evento do Batman, também liberou o terceiro desafio por tempo limitado dessa semana. Então assim que você completar três desafios por tempo limitado, você vai liberar essa tela de carregamento aqui e você já pode estar pegando a estrela secreta dessa semana 8. E como dá para ver ali no canto, está escrito quatro coordenadas: as coordenadas G2, G3, H2 e H3. Ou seja, todo mundo sabe que a estrela secreta. E está exatamente no centro dessas quatro coordenadas do mapa, que fica lá no norte da ilha, acima do vulcão, naquelas fontes termais. Tá ligado? Você encontra a estrela secreta exatamente no local onde eu estou mostrando e dançando para vocês no vídeo, bem no meio, né? Daquele geyser vulcânico que está desativado ali nesse local. Muito fácil de estar encontrando. Mas lembrando que para pegar a estrela secreta, você precisa ter liberado essa tela de carregamento na sua conta, ok? Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo e te ajudou, deixa o like maroto porque não custa nada e me ajuda demais. E mande o para um pro amigo seu, né? Para ele ficar Recebendo também o local exato da Estrela Secreta dessa semana 8. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos para próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!